Eu acho que já amanheceu. Ah, tá. Nossa, meu, eu ainda não acredito que aconteceu com esse lugar, com as pessoas. Aonde que eu tava todo esse tempo? Ai, meu, eu preciso achar alguém, eu não quero ficar sozinho. Tá, eu vou embora daqui. Eu vou embora. Espero que não tenha nenhum daqueles zumbis, aqueles negócios esquisitos que tava aqui ontem à noite, que quase me pegaram. É, eu acho que não tem ninguém aqui. Tá. Ainda bem que eu achei essa casa. Tá bom, vai. Ah. Caraca, meu. Não é possível que todo mundo foi. Mano, eu não, nem sei o que aconteceu. O que que. Tá, não tem ninguém pra lá. Vamos embora, então. Vamos seguir nosso caminho aqui, tentar achar alguém. Eu acredito que minha família nem esteja mais viva, né? Vamos pegar esses. Oh, uma arma! Beleza, beleza. Isso é bom, isso é bom. Beleza. A gente tem que pegar o máximo de coisa que a gente conseguir, meu. Porque senão a gente tá ferrado. Caraca, meu. Eu não tava acostumado com nada disso. E agora. Agora eu tenho que sobreviver. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos ver o que tem aqui. Uma seringa vazia. Tá, alguma coisinha boa, beleza. Ai, meu, eu não sei nem o que eu posso fazer. Meu Deus. Meu Deus. Tá, pelo menos tem um pouco de comida aqui. Tem um pouco de comida e coisas, ó. Isso daqui é bom. Beleza. Vamos pegando essas comidas aqui, porque, meu, a gente nunca sabe quando que a gente vai precisar, né? Vamos pegar. Pega isso. Pega isso. Pega essa melancia também. E pronto. Nossa. Ah. Tá, se eu vier alguma coisa. Pelo menos eu tenho uma arma agora. Com balas, né? Se algum zumbi vier pra cima de mim, agora eu tenho um bala. Será que isso aqui dá no esgoto? Também dá. Tá. Eu vou deixar uma arma branca aqui também. Que, né? Se precisar, a gente usa. Que é isso? Eu não sei o que é. Eu também não sei o que é isso. Eu não vou pegar coisa que eu não sei. Tá. Vamos ver. Doctor. Caraca, meu. Mal começou o dia, eu tô cansado, velho. Sei lá, acho que eu tô com alguma infecção, alguma coisa. Não sei, meu. Não é possível. Não é possível, meu. Complicado. Complicado. Tá. Pelo menos eu tô pegando algumas comidas, né, meu? Que pelo amor de Deus, meu. Eu vou deixar em algum estoque, eu acho. Aqui, isso. Isso. Eu vou deixar aqui algumas coisas. Aqui, vou deixar isso aqui. Vou deixar algumas armas aqui também, né? Que se. Sei lá, vai que eu encontro alguém. Sei lá, essa pessoa me rouba, não sei. Só vou levar as coisas importantes comigo. E depois eu volto nessa casa aqui, né? Aqui, vou deixar isso daqui aqui. Deixa isso daqui. Vou levar só uma bandagem comigo. Que caso aconteça alguma coisa, eu tenho ela comigo, né? Vou deixar essas armas aqui, essas pistolas. Essas morfinas, vou deixar tudo aqui. Que, meu, eu não quero ser surpreendido por nada. Vou deixar isso daqui aqui. Acho que tá bom já. Beleza, vambora. Vambora, vou deixar as minhas coisinhas aqui, ó. Que casa que é? Vamos memorizar ela. Uma casa branca. Uma casa branca entre duas árvores. Beleza. Tá, vou deixar a janela quebrada. Que daí eu sei que a janela quebrada é onde eu estava, né? Aqui. Outro cantil, beleza. Cantil é muito importante também. Caraca, meu. Tô muito cansado já. Ai. Ai. Tá, deixa eu ir embora daqui. Só que eu não tô vendo nenhum zumbi. Será que eles não saem à noite? Será que eles não conseguem sair à noite? Uma. Que isso? Ah, não, é só o nome da rua. Será que eles não conseguem sair à noite? Ah, de dia? Será que eles só saem de noite? Que, meu, não é possível. De noite tinha milhões deles aqui fora.
E agora eu tô andando como se fosse, tipo, a cidade fosse minha. Não é possível que eles só saem à noite. Não é possível isso, meu. Não é possível, não. Tá, vamos... Tá. Se eles não saem de dia, é melhor pra mim. Que daí, pelo menos, eu tenho o dia inteiro livre pra pegar suprimentos, pra pegar coisas, pra ver o que, que eu encontro, né, meu? Tá. Não é possível que não tenha ninguém aqui, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não é possível que eu não tenha ninguém aqui. Caraca. Ai, meu, não é possível que só eu sobrevivi à raça humana. Ai, meu Deus do céu, eu vou enlouquecer. Eu vou enlouquecer se só eu sobreviver. Sério, eu vou ficar louco. Eu vou ficar maluco. Sério mesmo, eu vou ficar maluco se só eu sobreviver. Cara, não é possível. Tá. Tá, parece que tem alguns baús espalhados. Ai, meu Deus do céu, meu. Ai, não tem... Opa. Opa. Calma. Calma. Eu ainda estou vivo. E vou te matar. Caraca. Caraca, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Calma, calma, calma. Calma, calma. Isso não deve ser pra mim. Não deve ser pra mim. Não deve ser pra mim. Calma. Calma, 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 calma. Não, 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 não é pra mim. Calma. Eu acabei de acordar. Não, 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 não. Não é pra mim isso. Não é possível. Não é preciso que seja pra mim. Não é pra mim. Tá, tá, não é pra mim, não é pra mim, não é pra mim. Tá, coloca na sua cabeça. Não é pra mim. Não é pra mim, beleza. Tá. Eu já estou vivo e vou te matar. Então quer dizer que as pessoas hoje em dia, elas vivem pra se matar, né? Ok. Cuidado aonde você anda. Pode encontrar alguém meio louco que ainda... Hã? Cuidado aonde você anda, você pode encontrar alguém meio louco e que mata todos. Cuidado. Putz. Então quer dizer que existe pessoas vivas, quer dizer que existe pessoas que matam pessoas. Ai, meu Deus do céu, o dia tá ficando cada vez melhor, né? O dia tá ficando cada vez melhor. Primeiro, eu não encontro ninguém. Segundo, eu não encontro nenhum zumbi. Então quer dizer que eu estou sozinho. E terceiro, eu descubro que eu não estou sozinho e que tem loucos que matam pessoas. Eu vou me matar. Eu vou me matar. Não é possível, não. Não é possível, não. Caraca. Tá. Vamos analisar isso daqui. Eu ainda estou vivo. Então se uma pessoa está viva... Quer dizer que alguém tentou matá-la. Então ele está vivo e conseguiu escrever isso aqui. E vou te matar. Então ela quer vingança. Ai, meu Deus do céu. O dia tá ficando cada vez melhor. Agora eu tô vendo que duas pessoas têm uma guerra entre elas. Ai, meu Deus do céu. Cuidado aonde você anda. Pode encontrar alguém meio louco que mata todos. Cuidado. Eu ainda sou recebido com um aviso de cuidado. Ai, meu Deus do céu. Agora eu vou ter que ficar andando com os olhos abertos, que, mano. Vai que algum maluco vem aqui e me... Sei lá, né? Me mata, não sei. Não sei, velho. Eu tô com medo, velho. Eu tô com medo. Tá, eu vou ficar na minha casa. Eu vou ficar aqui na minha casa. Essa daqui, né? Eu vou ficar aqui na minha casa. Onde ninguém pode entrar. Eu ouvi um barulho. Não, vou ficar aqui quieto. Vou ficar aqui quietinho na minha casa, vai. Eu vou dormir porque, meu... Isso já passou dos limites. Eu vou ter que ficar de olhos abertos. Ah, meu Deus, eu atirei. Eu atirei. Eu atirei. Ai, meu Deus do céu, eles vão vir atrás de mim. Ai, meu Deus. Por que eu sou tão burro? Eu vou trancar tudo ali embaixo. Tá tudo trancado? Tá. Tudo trancado. Beleza, eu vou dormir.
Eu vou dormir que eu tô com medo deles virem pra cima de mim. Nem medo dos zumbis, mas sim das pessoas. Que pelo visto tem algumas na cidade ainda. E elas estão se matando. Tá bom, vai. Eu espero que nenhuma delas me encontre. Eu vou dormir, vai. Melhor coisa que eu faço.